tem. Cara, o negócio é o seguinte, vamos lá, né? Não deu. Não foi. Não
Bate não, cara. Não vai pegar. Não bate. Não bate. Não bate. Não, esse aqui não pega, não. Não bate, isso não pega. Pode ir, pode confiar. Não vai pegar. Não, esse aqui também não pega, não. Não pega. Não bate. Não bate. Deixa eu quebrar. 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 Não precisa dessa mão. Até deixaria. Falta quanto tempo? Amigode. 20 segundos, amigode. 20 segundos. Acabou. É, pô. Palhaçado, mano. Deu errado. Deu errado. Deu demais, isso aí.